Em frente, vamos fechar então com uma, mais uma notícia aqui do showbiz. De quem é esta Anitta? O Léo Dias tá aqui com a gente, escreveu a biografia dela, né? Deu trabalho? Caramba! Qual foi o ponto alto desse romance? O sexo, a dois, a três, com homem, mulher. E aquele retiro no terreiro também. Também. É, e foi o Léo, inclusive foi o Léo que deu essa primeira notícia de que a Anitta tinha um plano de terminar a carreira mais cedo. Lembra, Léo, que você falou? Que ia ser uma coisa com 30, ela tá com 26, então que ela já tinha planos. Que ela não vai entrar na reforma da Previdência, vai se aposentar aos 30. O fato é que o que você vai nos dizer é que ela deu mais um passo rumo à Anitta empresária, é isso? Empresária. Lembra? Bom, na carreira artística, lembra? Lá pro Internacional, ela até fechou com um empresário gringo, mesmo da Normani. Então ela achou alguém pra tomar conta disso, mas aqui no Brasil ela fechou com uma marca de cerveja pra ser líder de criatividade e inovação, Edgar. Em um contrato que não tem data para terminar. Especulam que pode ser coisa de anos, porque ela é bem parceira mesmo dessa marca. Então, ela vai o quê? Ter decisões importantes ali. Discutir com a equipe da marca a estratégia de marketing, as ações, como é que vai acontecer aí para essa marca aparecer no Brasil. E aí ela contou, Edgar, que essa história dela tomar conta da própria carreira fez ela descobrir uma segunda paixão, além da música. Que é essa história de ser business, né? Ela falou que isso dá muito tesão pra ela, Edgar. Que ela gosta desse negócio, de fazer negócios, entendeu? Tem tino pra coisa. É, ela tem, né, pra carreira dela. Tem ela mesmo. Fez um bem pra carreira dela e agora, talvez as marcas de olho nisso, querem esse olhar esperto da Anitta com o público brasileiro pra reverter em vendas, não é, Edgar? Que é um bastidor dessa história, rapidão. Conta. Ela é viciada nessa bebida. Você não falou o nome da bebida, não, né? Mas ela é viciada nessa bebida e ela leva essa bebida para onde ela vai. É a única coisa que ela não bebe. Não precisa falar a marca, mas o que é? Uma destilado? É um Beats. Aí ela leva... É tipo essa... energético, não? É meio que um ice, assim, vai. Ah, tá. Tipo isso. Alcoólico? Aí, é, alcoólico. Ah. Ela leva onde ela vai essa bebida e essa bebida... A Ambev, inclusive, procurou ela por causa disso, porque ela vai, sei lá, na Europa, numa festa, e ela leva a própria bebida e pá, põe onde vai. E ela vai apresentando a bebida pra várias pessoas influentes de fora do Brasil. Mas o senhorito inclusive não estava criticando o Drake porque trazia a própria água? Não, mas desculpa, uma coisa é você ser viciado no próprio álcool, outra coisa é você ter nojinho da água do país. Diferente, só, é uma provocação só. Diferente, mas é uma boa provocação. Vamos refletir sobre o assunto. Então, com essa da Anitta, Paulinha, fechamos? Isso, agora calma, se os fãs estão nervosos aí, parece que a desacelerada da Anitta é pro ano que vem, mas ela continuará lançando, inclusive pra esse ano tem várias coisas aqui pro público brasileiro, ela falou, nos próximos meses. Na carreira internacional ela falou que vai demorar um pouquinho mais pra lançar novidades, mas hoje mesmo tem um clipe da Anitta com o Black Eyed Peas entre os vídeos mais assistidos do Brasil pra essa faixa Explosion. Então veremos os próximos passos, Ed. Será que em 2020 teremos uma Anitta mais calminha nesse mundo do entretenimento? Será? Mais empresária por aí? Mais mandando e desmandando em marcas? Não sei. É a afirmação que ela faz já de um tempo, né? A nossa Miranda...